Can I be your superhero? Que tem aqui, pode deixar que eu jogo, pode deixar que eu jogo. Devido abordado, devido caiu. Pedro não foi, o Santos, o cautela no colocamento, não tem novidade nem com a equipe. Tenta, quantos anos você tem, bebezinho? Tenho 20. 20. Por favor, repita a pergunta. Quantos anos você tem, bebezinho? Tenho 20. 20. Você vai perder só sua mão.
Isso, que bonito, hein? Correu por quê? Porque eu tenho medo de perder a moto, senhor. Quantos anos você tem? 18, senhor. Por quê, senhor? Porque você... Por quê, senhor? Pode ser. Pode ser aqui, ó. Vai direito aqui, ó. Ele entrou. Ele entrou. Lá dentro. Ele... Aqui na. A volta aqui, moleque. Deita, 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 deita. Vai, deita, deita, deita. Cadê o outro? Cadê o outro? Cadê o outro, moleque? Cadê o outro? Calma, calma, criança aqui. Volta. Volta. Porta aqui, ó. Ele entrou. Ele entrou lá dentro. Não, eu tô nervosa. Então, o que que eles estão fazendo? Não tava andando, hã? Por que que correu? Por que que correu tudo isso? É, mano. Can I be your superhero?